Deus, bom estar nesse lugar, irmão, presença de Deus. Vamos ler um texto ou um versículo. 1 Coríntios capítulo 11, só o versículo 24. Vou ler o mesmo versículo que está em Mateus 26 e 27, a qual Paulo está ratificando aqui para os irmãos de Coríntios, falando o que Jesus falou na última ceia. E eu quero só falar sobre esse versículo nessa noite. É um culto memorável, um culto de celebração. Diz assim o versículo 24: e tendo dado graça, partiu e disse: tomai, comei, este é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Amém? Se assente, por gentileza, amada igreja. Queridos, o momento da Santa Ceia é um momento extraordinário na vida de quem entende esse ato. É muito importante compreender o resultado de cada reunião aonde nós participamos, seja qual for. É muito importante a gente entender para poder usufruir de todos os benefícios daquilo que nós estamos participando, tanto em celebração quanto reuniões que trazem orientações, trazem para nós exortações, trazem para nós clareza das coisas. E nesse culto que nós estamos participando nesta noite, mas voltando para o sentido de ceia, aonde nós participamos em comunhão com os irmãos e comunhão com Deus, é muito bom nós entender o significado desse culto. E eu quero, dentro desse versículo aqui, tentar explicar algumas coisas que o Espírito Santo já colocou no meu coração. Porque eu entendo que quando nós ouvimos a palavra, mesmo sendo uma palavra já conhecida, que nós ouvimos muito, que nós já ouvimos falar, nós sabemos que enquanto nós estamos reunidos, ouvindo a palavra de Deus, quando há uma aceitação pela parte do ouvinte, que ele aceita a palavra não como sendo do pastor, mas como sendo a palavra, genuína palavra de Deus, quando há esta aceitação, pode saber que alguma coisa vai acontecer no meio do povo. Independente se o pregador seja muito eloquente, ou independente se o pregador seja mais calmo. Ontem estava vendo o Lucas pregar aqui para os jovens, sereno, tranquilo, né? Eu queria muito pregar que nem ele, assim, bem tranquilo, passando, lendo os versículos, e o povo comendo aquela palavra. Mas Deus usa cada um de uma forma. Mas o importante é que quem esteja ouvindo, ele entenda a palavra de Deus, e essa palavra traz na vida de quem ouve, traz crescimento espiritual, traz renovo espiritual. Esta palavra, quando aceita, quando alguém ouve, ela é poderosa para ativar a fé de alguém, né? Se ativar, nós aprendemos com o Juliano aí, que a palavra é poderosa para ativar algo em nós. Quando nós damos esse lugar, a palavra, o poder da palavra, a qual vai trabalhar em nossos corações e a mente de cada um de nós. Nós precisamos, na mente, né, no coração, entender esse ato e usufruir de tudo que ele vai trazer para nossas vidas e vem trazendo. Que isso aqui não seja um ato religioso, que nós venhamos aqui uma vez por mês participar disso, da Santa Ceia, mas é algo muito mais do que isto. Quando eu estou olhando para essa primeira parte, estudando um pouquinho desse versículo que está dizendo, tendo dado graça. Quando Jesus está mostrando isto, parece uma palavra simples, mas essa palavra nos reporta a algo muito poderoso. Por quê? Porque o ser humano, tanto os discípulos que andavam com Jesus, como nós que servimos a Jesus, é muito natural, é muito nosso, porque nós estamos rodeados de tanta coisa aqui nesta terra, nós andamos muito pelo que nós vemos, pelo que nós pegamos, pelo que nós apalpamos, por aquilo que nós enxergamos. E é muito natural nós chegar numa reunião como essa. Os discípulos chegaram para Jesus, com Jesus, é só mais uma ceia.
é só mais um jantar, é só mais uma reunião, tudo aqui na horizontal, está tudo certo, mas eu parece que vejo Jesus com a sua sabedoria tão grande, tão poderosa, quando ele levanta e dando e tendo dado graça, ele está nos reportando. Jesus está saindo dessa atmosfera aqui e nos reportando lá para onde a salvação foi originada, lá para onde a salvação foi dada. Da onde, pastor? Do céu. Porque quando ele está dando graça, ele se reporta para o Pai, aonde o Pai está, lá no céu. Deixa eu dizer para você, o pecado aconteceu aqui, nesta terra. O pecado, a queda foi aqui, as dores do pecado se sentem aqui, as consequências do pecado se tem aqui, mas o Jesus Todo-Poderoso, ele queria reportar aos discípulos dizendo, vocês precisam entender uma coisa, que esse ambiente que foi preparado aqui, quero levar vocês a uma dimensão muito maior do que vocês estão acostumados a ver. Aleluia, Jesus gosta de surpreender às vezes. Ele estava querendo dizer, eu quero mostrar algo para vocês muito mais excelente. Vocês estão ouvindo muito falar sobre a queda, sobre o pecado, sobre as consequências, a enfermidade, tudo que trouxe, o pecado trouxe, que se originou aqui, mas a graça, tendo dado graça, ele está mostrando aonde foi arquitetado o plano da salvação, lá no céu, aonde está o Deus Todo-Poderoso. Aí nós precisamos entender uma coisa, nós temos que ter um coração grato, de uma gratidão tamanha, de quando nós olhar para esse momento de ceia, quando nós se dobrar diante do nosso Deus Todo-Poderoso, nós precisamos se transportar, se desligar dessas coisas aqui na terra. Eu sei que às vezes é difícil, mas nós precisamos se esforçar para nós se ligar com o Pai e dizer, Pai, eu ainda estou aqui nesse mundo, eu ainda estou participando aqui, mas eu tenho uma consciência de uma coisa, que através do Filho, eu posso me reportar para a eternidade, aonde o Senhor está, para te agradecer por tudo que o Senhor fez, por ter arquitetado essa tão poderosa salvação, que aconteceu lá na eternidade, lá no céu. Então Jesus dando graça, ele está querendo nos mostrar algo além, algo mais alto, algo para lá, porque é muito comum nós ver tudo que está acontecendo aqui, mas o crente não pode andar só olhando as coisas daqui, nós precisamos ver um pouco mais além, um pouco mais adiante, a nossa visão tem que ser para cima. Então o primeiro olhar que nós precisamos ter para participar da Santa Ceia é para cima, e tendo dado graça, aleluia, é olhar lá para cima, para a eternidade. Segunda coisa que ele diz é, fazer isto em memória de mim. A palavra em memória de mim, tá? Não é em memoriam, porque quando é memoriam, é alguém que, é uma memória que nós trazemos de alguém que partiu e não voltou mais, e não ressuscitou mais, como meu pai que já partiu para a eternidade há 16 anos, não tenho esperança que ele vai ressuscitar enquanto eu estiver aqui, a não ser, né, no último dia. Então isso é em memória, mas em memória de mim é um sacrifício que está vivo. Jesus estava querendo dizer, vocês vão lembrar disso aqui com esse olhar, olhando para trás em memória de mim. Então quero te convidar nessa noite, você olhar para trás. Para aí, pastor, olhar para trás? A mulher de Ló olhou para trás e virou uma estátua de sal. Nós ouvimos muito pregar, não olhe para trás, não se vire para trás, porque a mulher de Ló olhou para algo e virou uma estátua de sal. Mas eu não estou te convidando a você ficar olhando para Sodoma e Gomorra, para as coisas do mundo, para os prazeres aqui, que ficou para trás. Mas o convite em memória de mim, aleluia, que é olhar para trás, é para olhar para o sacrifício de Jesus Cristo que ele fez, para nos trazer a tão bendita salvação. E quando em memória de Jesus eu começo a ler a palavra, nós vamos ver as promessas.
nós vamos ver que tudo que está acontecendo naquele dia ali é cumprimento de promessa. Jesus estava cumprindo promessa, porque Isaías já tinha profetizado. Isaías já tinha profetizado lá no capítulo 9, dizendo que a terra, né, aquela terra que estava angustiada, não seria entenebrecida, porque havia uma promessa, ia nascer um menino, e o menino ia ser poderoso, ia mudar a história. Esse menino Jesus já tinha nome, irmão. Lá 700 anos, Isaías já estava profetizando, dizendo: vai chegar um dia que o anjo vai vir do céu, vai visitar uma virgem e vai dizer: salve agraciada, porque tem um plano poderoso de salvação acontecendo na eternidade. Isto faz muito tempo. E aí Isaías, ele profetiza sobre isto. E aí lá em Lucas, nós vemos essa palavra, irmãos, um dos textos mais lindos, quando você vai lendo. E ali que você começa a ler Lucas 1, e você vai ver o anjo aparecendo para Maria, e dando esta boa nova para ela, dizendo: salve, agraciada, vai se cumprir uma promessa poderosa na sua vida. Aí quando eu te chamo a olhar para trás, é olhar para essas coisas. Tudo que eu mais preciso é ler a palavra de Deus, com entendimento, com clareza, com sabedoria que o Espírito Santo dá a nós, e entender: houve uma promessa, houve um cumprimento da promessa. Se nós estamos aqui participando do ato de Santa Ceia, não é algo que aconteceu assim, não. Não é algo que simplesmente deu na cabeça de alguém, de Deus, e Deus disse: vai lá, Jesus, morre lá. Não, irmão, é algo que foi muito bem elaborado. A nossa poderosa salvação, porque você olhando para o homem, quando você conversa com alguém que está aprofundado no pecado, primeira coisa que ele diz: eu não consigo sair daqui, para mim não tem mais jeito, para mim não tem mais o que eu fazer. Mas quando eu entendo esta poderosa palavra, eu tenho condições de chegar a ele e dizer: eu conheço uma história, e a história que eu conheço é de Jesus Cristo Salvador, e a história de Jesus Cristo o Salvador pode mudar a tua história. E nós vamos se deparar com pessoas dizendo assim: não tem jeito. Mas quando você volta em memória de mim, você começa a olhar para o Calvário, e você começa a pregar sobre o Calvário, você começa a pregar sobre a cruz, sobre o sacrifício de Jesus, e isso vem trazendo fé ao pecador e às pessoas, e isso se torna algo poderoso através do Espírito Santo, e traz salvação para homens que estavam perdidos, que pensavam que nunca mais ia ter jeito para eles. Mas através da memória, aquilo que nós vamos lembrando, aquilo que nós vamos ensinando, isto vem sendo notório na vida das pessoas. Então nós precisamos entender uma coisa: olhando para o sacrifício de Jesus, participando da Santa Ceia, olhando para trás, valeu a pena o sacrifício, foi grande o sacrifício. Porque parece que é simples assim dizer: Jesus veio, nasceu, morreu, foi crucificado, ressuscitou o terceiro dia e está vivo à direita do Pai. Mas os processos que ele passou, a dor que ele enfrentou, para que hoje nós pudéssemos trazer à nossa memória e até lutar com as nossas incredulidades. O homem natural que muitas vezes quer nos impedir de tocar nas coisas celestiais, de desfrutar das coisas espirituais, porque hoje, irmãos, as comissões nos ouvidos, os comentários, as falações, se nós não olharmos constantemente para trás, para o sacrifício de Jesus Cristo, para o que ele passou para perdoar os nossos pecados, nós vamos ser alguém que vamos dizer: é verdade, eu acho que eu tenho que desistir mesmo da fé. Eu acho que isso aí não passa de lenda, não passa de conto. Não deixe em nome de Jesus isso tomar conta do teu coração, mas que o sacrifício de Jesus em memória esteja vivo na tua memória, você sempre lembrando: eu não estou aqui por um acaso, a minha salvação não foi de graça,
A minha salvação veio para mim de graça, mas foi pago um alto preço, e eu preciso ter consciência disto. Por quê? Porque desta forma eu vou ser fortalecido a cada dia, eu vou agradando a Deus, e a minha fé vai sendo fortalecida, e eu não posso nunca, nunca desanimar na minha caminhada, acreditando que o sacrifício dele não foi para mim viver um tempo de graça, um tempo de receber o poder de Deus, um tempo de renovo na minha vida, um tempo para mim andar na presença de Deus, desfrutando do que Deus tinha para mim. O que eu preciso entender é que o sacrifício de Jesus foi tão completo, que se você aceitou Jesus com 1 ano de idade, e você morrer com 100 anos de idade, o sacrifício de Jesus é capaz de perdoar o teu pecado e manter você numa viva e pura esperança, dizendo: eu sei de onde o sacrifício foi capaz de me arrancar, e nunca ninguém vai tirar dos teus lábios uma palavra tão linda, tão poderosa, diante do mundo espiritual, quando alguém diz assim: eu fui do mundo, eu fui perdido, mas hoje eu sou salvo por Jesus Cristo, perdoado, lavado no sangue de Jesus. Porque hoje, irmão, o testemunho tem que estar nos nossos lábios. Nós somos, Jesus disse, Deus disse, vocês são testemunhas. Então nós somos testemunha, porque a fé já chegou em nós, nós já abraçamos o evangelho, nós já acreditamos na salvação, e agora nós precisamos levar isso adiante, sempre em nossa memória, os acontecimentos que aconteceu, e acima de tudo, a gratidão a Deus, agradecido pelo sacrifício, pelo perdão dos pecados, pela condição de ser nova criatura, pela condição de poder desfrutar das coisas de Deus, por Ele nos fazer, gente, pessoas hoje, irmão, que desfruta de uma comunhão tão grande com Ele, de alguém que fala a língua dos anjos. Nós precisamos entender que o Calvário nos proporcionou essa intimidade, de nós poder orar sentindo Deus, sentindo a presença dEle, de nós sermos alguém que nós sentimos o empoderamento do Espírito Santo. Quando nós nos sentimos em dificuldades, muitas vezes sendo até constrangido por alguém, ou quem sabe ser até ameaçado por alguém, ou alguém que vai discordar de nós, mas você sente o empoderamento do Espírito sobre as nossas vidas, e nós dizemos: não, o inimigo não vai ter poder, porque Deus me comprou com o sangue dEle, eu sei quem eu sirvo. Outro dia nós estávamos ali na frente do salão, aqui no culto, e a gente foi atender alguém, eu e o Ilha, e quando eu disse: eu quero orar por você, eu quero abençoar a tua vida, ele disse: não, você não pode abençoar a minha vida, ninguém pode abençoar a minha vida, ninguém pode orar por mim. Aleluia. E eu disse: não, eu tenho autoridade de Deus para orar por você, porque Deus quer mudar a tua vida, Deus quer mudar a tua história. Irmão, o inimigo tenta nos desafiar, mas eu tenho aqui na minha memória, o sacrifício de Jesus me tornou apto a ser um bom soldado hoje, que luta aqui, irmão, que batalha aqui, porque eu conheço quem foi que morreu por mim, eu sei da história. Nunca deixe de ler, nunca deixe de estudar, nascimento de Jesus, morte de Jesus, para isso gerar fé em você, e você poder participar das coisas aqui, aleluia, glorificando e adorando a Ele, enquanto estivermos na terra. Nós precisamos estar com um coração voltado para as coisas de Deus. Em terceiro lugar, para nós encerrarmos, nós precisamos participar da Santa Ceia, porque Ele disse: até que eu venha, vocês fazem isto. Até que eu venha, vocês vão participando disto, com a consciência sadia, como filhos e filhas de Deus. Estamos aqui entendendo o plano da salvação, mas também nós não podemos esquecer que nós estamos debaixo de uma grande promessa.
quando eu participo da Santa Ceia. Eu preciso participar da Santa Ceia com o rosto voltado para o futuro, voltado para a frente. Eu preciso participar desse ato de Santa Ceia consciente, que isso me leva a uma direção, e essa direção é para a frente. Porque ele diz assim: até que eu venha, vocês vão indo e eu vou vir buscar vocês. O que eu nunca posso deixar que seja apagado de dentro de mim é esse: até que eu venha. Porque nós precisamos imitar pessoas que já partiram para a eternidade acreditando: Jesus está voltando, eu estou preparado, ora vem Senhor Jesus. Eu tenho que entender uma coisa, eu tenho que entender que Jesus vem a qualquer momento, porque ele disse: fazei isto até que eu venha. Então eu participo da Santa Ceia com o meu rosto voltado para o futuro. Há uma promessa sobre nós. Na última aparição de Jesus, que é muito linda, eu acho muito linda, lá em Lucas deixou escrito, o Atos dos Apóstolos, Lucas deixou escrito, dizendo, Jesus mesmo, declarando para nós: eu vou dar algo a vocês, para vocês se manterem aqui, para vocês se manterem na minha presença. Ele disse: vocês vão receber o Espírito Santo, mas recebereis o Espírito Santo ao descer sobre vós, e vocês vão ser minhas testemunhas. Mas o versículo lindo que eu acho, que é quando dizia isso, ele foi elevado às alturas. Imagine você estar vendo Jesus, contemplando ele, e ele vai desaparecendo. Diz que uma nuvem vem e o leva, arrebata ele, está levando ele para as alturas lentamente. E aí os homens galileus ficam olhando atônito. Olha o versículo: os quais eles disseram: homens galileus, por que estáis olhando tanto para o céu? Esse mesmo Jesus, que dentre vós foi recebido em cima no céu, há de vir para, assim como foi para o céu, como vocês viram, ele voltará para buscar vocês. Então, essa promessa, essa esperança, eu não posso deixar morrer. E alguns que foram muito íntimos dele, alguns que andaram com eles, eles deixaram alguns reforços nesta promessa para nós. Como se você lê Apocalipse capítulo 3, versículo 11, João está falando para aquela igreja, fortalecendo a fé e a esperança deles, dizendo: eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Eu preciso participar da Santa Ceia com o rosto voltado para o futuro, sabendo que logo a trombeta vai soar. Aleluia! Eu pude acompanhar a história de alguns que tinham essa fé viva, que pedia para mim quando já não podia enxergar, como era o caso do nosso avô, dizendo: lê aquele versículo que eu gosto muito, lê aquele versículo sobre a vinda de Jesus, porque parece que eles já estavam vendo, já estavam indo ao encontro de Jesus, estavam indo mesmo, já foram para a eternidade. E nós, nessa geração, nós precisamos ter essa fé viva, dizendo: vem Senhor Jesus mesmo, eu estou participando da ceia, eu estou participando desse ato esperando. Aí vem João na sua primeira carta, 2:28, dizendo assim: ó, agora filhinhos, permanecei nele, para que quando ele se manifestar, tenhamos confiança. Olha, irmão, não deixe ninguém roubar esta confiança. Tenhamos confiança e não sejamos confundidos por ele na sua vinda. Essa esperança tem que estar viva. Eu preciso entender, eu estou negociando aqui, eu estou vendendo, eu estou comprando, eu estou gastando dinheiro, estou economizando dinheiro, mas eu tenho uma consciência. Pode ser que hoje
a trombeta toca, tudo vai ficar aqui, não vai ter mais negócio amanhã. Eu quero subir com ele, independente se a proposta amanhã seja para ganhar quanto for, uma coisa certa. Oh, irmão, não tem coisa mais linda, ele não se precipita. Quando o crente tem essa esperança, ele não é precipitado. Aleluia, ele é tranquilo na presença de Deus. Ele sabe que, embora Deus deu a oportunidade para ele fazer muitas coisas aqui, mas ele sabe, pode ser que ainda essa noite a trombeta toque e nós não amanheça o dia amanhã. Uma coisa é certa, eu quero encontrar com ele lá na eternidade. Aí Mateus 24 vem dizendo assim: por isso, estai-vos preparados também, porque o Filho do Homem há de vir a hora que não penseis. Por que que nós precisamos estar sempre em nossa memória essas coisas? Porque o inimigo, irmão, tudo que ele mais quer, tudo que as estratégias do nosso adversário faz, é para roubar de nós a nossa esperança. É para que você passe o teu dia correndo para lá e para cá, e não seja capaz de dobrar o joelho à noite e dizer: Deus, se o Senhor vir essa noite, eu quero subir a teu encontro. Se o Senhor vir nessa noite, ou quando levanto nesse dia, não me deixe eu ficar, eu quero subir para o céu, eu quero ir para o céu. Tem muita gente, irmão, deixa eu te perguntar, senhora, sim, não? Tem lembrado dessas coisas, não? Tem lembrado que pode ser que, de repente, passe uma semana, 15 dias, 20 dias, um mês, você nem lembrou que a trombeta pode soar, você nem lembrou que a trombeta pode tocar. Agora, o crente salvo, que ferve no seu coração, ele tem devocional, ele tem momento com Deus, ele tem momento de intimidade, e nos momentos de intimidade, pode saber que as coisas celestiais vão falar muito mais alto do que as coisas da terra. Quando você vê alguém falando muito das coisas da terra, o coração dele está longe lá de cima. Mas quando ele mistura, eu essa semana ainda conversei com alguém, alguém de negócio, mas eu achei tão lindo aquilo, irmão, tão lindo, porque quando eu cheguei lá na empresa para ver algo, que eu peguei a apostila, uma revista ali sobre aquela empresa, irmãos, tudo falava de Deus, e trabalha com o público, trabalha com o comércio, tudo falando sobre Deus, tudo direcionando a Deus. Essa empresa existe porque Deus, o Criador de todas as coisas, me deu para mim. Fiquei pensando, às vezes a gente tem vergonha de envolver as coisas do céu aqui com as coisas da terra. Ô, irmão, em nome de Jesus, se você quer se dar bem, se envolva com as coisas da terra, nunca perdendo o foco lá do céu. Nunca perca o foco. Faça tudo o que precisar aqui, pode fazer, mas com o rosto voltado para o futuro, dizendo: pode ser que ele venha hoje. Não deixe que nada te impeça. Se existe alguma coisa que impede a tua salvação, nem meia hora, nem 5 minutos, nem 1 minuto, se algo deu aí na tua mente, se o bip do Espírito Santo apitou aí, dizendo: isso. Como, pastor? Através do entendimento da palavra, que você conhece a palavra, você conhece as promessas, você tem esperança, e se algo aí na tua mente soou que você pode ser impedido de subir, resolva isso imediatamente, porque não sei se ele vem pela manhã, se o meio-dia, se no meio da manhã, se no meio da tarde. Uma coisa eu sei, vai chegar o dia que a trombeta vai soar, e eu não quero, irmão, ficar, eu não quero que você fique, eu quero que nós se encontre com ele. Aí o versículo, né, para nós encerrarmos, a qual eu amo muito, Paulo vem nos alertando, Paulo vem nos trazendo o entendimento, em 1 Coríntios, falando aos irmãos, capítulo 11, versículo 22, ele diz assim, ó: num momento, num abrir e piscar de olho, dá tempo de conserto? Num momento, num abrir e piscar de olhos, dá tempo de acertar muita coisa? Não dá tempo, irmão. Não dá tempo. O tempo é agora. O tempo é hoje. O tempo é enquanto você ouve a palavra. Aleluia. O tempo é enquanto a tua consciência não está cauterizada em nome de Jesus.
Porque existe coisa, irmãos. O bip do Espírito Santo habita hoje, amanhã, depois. O Espírito Santo dizendo, faz isso, conserta ali, conserta aqui, muda aqui. E a pessoa não muda. E a consciência vai ficando cauterizada. E ele está correndo um grande perigo. Mas em nome de Jesus, nessa noite, nós vamos participar da Santa Ceia. Com o rosto voltado para o futuro, dizendo, nada me impede. Se nessa noite a trombeta tocar, se tiver alguma coisa, irmão, se tiver alguma coisa, corre, corre enquanto é tempo, porque Paulo diz que no momento, num abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, e ele afirma, porque a trombeta soará. Aqui não é, irmão, pode ser que soe. Pode ser que a trombeta toque. Não, meu irmão. Ele está afirmando, dizendo, vai ser assim. Ó, num abrir e piscar de olhos, a trombeta vai soar. Aleluia. E eu preciso entender essas coisas, porque isso faz eu me preparar também. Então, se prepare para esse encontro. E ele diz assim, e os mortos ressuscitarão, incorruptível. E nós seremos transformados. Então eu participo da Santa Ceia, sabendo que Jesus veio enviado do Pai para nós. O plano da salvação foi consumado, a dívida foi paga lá no Calvário, foi quitado, irmão. A dívida foi quitada lá no Calvário, no brado de Jesus, a dívida foi paga. Mas pode ser que no decorrer, você teve teus pecados perdoados, você acreditou quando aceitou Jesus, tudo certinho, mas depois você vai tendo algumas dificuldades, a dívida continua sendo quitada, se nós temos o arrependimento, dizer assim, eu errei, mas eu vou consertar, quantas vezes for necessário, o sangue de Jesus é poderoso para perdoar os teus pecados, independente quantas vezes, pastor, mas eu pequei demais, não tem problema, o sangue dele vai te perdoar quantas vezes for necessário, mas tudo que Deus espera, de quem participa da Santa Ceia, de quem está aqui em comunhão, é ter consciência, eu errei, preciso me consertar, eu pequei, preciso pedir perdão. O que ele não quer, é que você fique carregando fardo, que você seja a vida toda acusado por algo, se ele tem poder para te perdoar, e como o Pai amado que ele é, o grande Deus, deu o seu filho, não para você estar debaixo de um jugo, mas para você estar participando de tudo que tem aqui, irmão, de tudo, você participar de tudo, que você participa dentro do Evangelho, o que a graça nos proporcionou, com a consciência sadia, dizendo, Jesus me deu esse direito, fique em pé comigo, por gentileza, Jesus me deu o direito de eu participar de tudo, irmãos, escuta só, canta, irmão, canta, louva, adora, ora, ministra, faz tudo isto, fala em línguas, lavando louça, lavando roupa, trabalhando, tudo isso Deus deu para nós, andar dirigindo cheio do Espírito Santo, não deixe, irmão, que as coisas desse mundo impeçam você de usufruir, aleluia, dessas coisas poderosas que Deus deixou para nós, não deixe, se tem alguma coisa obstruindo, se tem alguma coisa te impedindo de você lembrar desse sacrifício e trazer alegria no teu coração, trazer cântico nos teus lábios, trazer línguas estranhas para a tua boca, se algo te impede em nome de Jesus, nesta noite, diga, eu preciso consertar, porque eu não quero viver aqui separado dessa presença gloriosa do Espírito Santo de Deus, mas eu quero participar aqui, sendo renovado, sendo animado, sendo cheio de Deus, irmão, em nome de Jesus, aproveite os momentos que Deus nos dá, para nós participarmos desses momentos de celebrações,
com entendimento e desfrutando de tudo que Ele prepara para nós, em nome de Jesus. Receba essa palavra nesta noite. Receba essa palavra nesta noite. Oh, glória, não tem coisa mais linda, irmão. Não tem coisa mais linda para um filho ver um pai cheio do Espírito Santo. Eu vivi isso. Uma mãe cheia do Espírito Santo. Um tio que reconhece a salvação e fala em língua e canta em hinos espirituais. Não tem, irmão. Marca uma geração. Em nome de Jesus, vamos marcar essa geração com a presença de Deus nas nossas vidas, valorizando esse ato tão glorioso que é o ato da salvação na nossa vida. Aleluia. Vamos orar a Deus. Vamos orar a Deus. Aleluia. Quero que você feche os olhos nesse momento. Feche os olhos, por gentileza. Aleluia. Glória a Deus. Quem sabe você precisa fazer uma volta ao passado duplo essa noite. Uramandaraba Xandarabia. Quem sabe a volta que você precisa voltar à tua mente no teu passado seja duplo. Por quê, pastor? Lembrando o que você fez. Mas não só lembrando no que você fez para te trazer desgosto, amargura no teu coração, desprezo, vergonha. Mas que você tem um olhar duplo. Isso aconteceu lá atrás, mas tem outro olhar que vai junto, é o olhar do Calvário. Nessa noite está sendo gerado fé na tua vida, para você não olhar para esse teu passado só com desgosto, mas olhe em nome de Jesus nesta noite, com a consciência sadia, com o espírito renovado, dizendo: por mais que aconteceu ali atrás, o Calvário é mais poderoso do que as minhas práticas. As minhas práticas não vão impedir o sacrifício de Jesus, de me tornar novamente alguém participante das coisas de Deus. Pai, em nome de Jesus, eu estou orando nesta noite, Pai, pelos meus irmãos, pelas minhas irmãs. Nós estamos orando nesse momento, Pai. Vamos participar da Santa Ceia daqui a pouco, Senhor. Através dessa palavra, Senhor, que o Teu Espírito Santo ajude, Pai, ajude, ajude. Porque nós entendemos que a luta é travada, que a batalha é constante. Tem tanta coisa que pode nos impedir de nós andar para o futuro por causa do nosso passado. Mas o presente, Senhor, a qual eu ministrei aqui, esse passado do Calvário, ele nos impulsiona para o futuro. E se esse meu irmão, nessa noite, algo até hoje está puxando ele para trás, algo que ele praticou, que ele traz à sua memória esse passado, que lhe faz retroceder na sua caminhada, mas em nome de Jesus, que o Calvário, que o passado da cruz do Calvário, impulsiona ele, para ele andar para frente de mente aberta, aleluia, de coração aberto, de olhos abertos, entendendo que o Senhor é poderoso para perdoar todos os seus pecados e fazer dele novamente um vaso cheio do Espírito, cheio da unção, cheio da graça, cheio de ti. É o que eu ministro sobre o teu povo nesta noite, em nome de Jesus, amém. E amém.